comprar muitas skins high tier de CSGO. E eu joguei o inventário dele aqui em um Discord que avalia o preço total de inventários e tá dando 1 milhão 800 mil dólares em skins de CS. Mais de 8 milhões de reais. Vamos conferir na íntegra as últimas skins que ele pegou aqui no inventário dele. No destaque é só coisa louca, cheia de adesivos. Tem adesivo solto também, mano. Se liga. Titan, vai Power, Vox, Dignitas. Não é um inventário qualquer e eu acho que esse colecionador acabou de comprar pelo menos 1 milhão de reais em skins nos últimos dias. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou. Boa! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Por sorte, não é um inventário muito longo, eu sinceramente prefiro quando é assim, poucas páginas. E logo de cara, o último item que ele comprou, que vai ser trocável só daqui uma semana, então ele acabou de pegar. Karambit Pattern 412, a melhor Fire and Ice que existe no CS. Um float meio bagaçado, corner bem desgastadinho, mas é a Fire Ice. Seguindo aqui, uma baioneta, Safira, linda faca, linda mesmo. M4-1S com LGB de 2015, tá cada vez mais na moda esses adesivos aí desse ano. Olha a Gangner que o cara acabou de lançar, 4LDLC. Uma skin que deve custar aí uns 400 mil. 3-0 depois do ponto. Louca, hein? Mais uma Safira, dessa vez uma Karambit. Algumas house aqui no inventário dele. Tem uma sem adesivos importantes. E uma muito insana na mesma página. Tem uma galera na China que gosta desses crafts assim. Onde é um by power e 3 titans. Do lado da hall, pra combinar, ele pegou a Fire Serpent com 3 titans e o by power na madeira. Muito, muito cara essa skin. Provavelmente a Fire Serpent e a hall juntas façam de 1 milhão de reais. Tem mais coisa, o cara acabou de comprar 2 luvinhas, a Red Base, que é uma luva muito bacana, quase sem desgaste a dele, e uma Pandora Minimal Air Float 0.10, luvinha top. Aqui. Olha essa Skeleton, Blue Gem. Não é o melhor pattern possível, mas tá entre os 3 melhores, se eu não me engano, que é esse 681. Fica muito louca essa faquinha dentro do CS. Praticamente toda azul. Tem uma segunda Fire Ice. Pelo jeito ele tá tentando dominar essas facas, mano. Outra 412 Max Head. Melhor Fire Ice possível. Essa daqui bem topzinha, sem desgaste. Ainda entre as compras recentes dele, USP 4 Titans, mano. Se liga, que doida. Eu gosto demais dessa USPzinha aqui, stainless, quando ela tem adesivos. Com 4 Titans, ficou a mais. Logo depois, um M4A4. 4 tinha LDLC holográfico. Mano, o cara acabou de gastar muita grana em skins, velho. Tudo que ele compra vem com 4 adesivos. Até a 5-7, mano. Blue Gen com 4 LDLC. O cara tem muita grana em skin. 4 Dignitas até na Scout, mano. 4 adesivos em tudo no inventário desse cara. Continuando aqui, eu já tô ficando perdido, mano. Tem USPzinha. Bem bonitinha essa USP. Os 3 Visions aí ficam bem massa. Na segunda página, olha o que mais que esse cara tem. Glock com 3 Eye by Powers holográficos. Tá muito louco o inventário desse cara, mano. Se liga essa Glockzinha com Eye by Powers, mano. Mais uma porrada de luvas aqui no inventário dele. Mano, muita grana em luvas esse cara investiu. Tem uma terceira Fire Ice. Mano, eu tenho quase certeza que esse cara tá tentando manipular o mercado. Não é possível. Ele tem quase metade do estoque de Fire Ice Factor New do mundo. T2000 com 4 Titans. O cara é viciado em skins com adesivos, mano. Tem aqui nessa página mais umas doideiras. Olha essa AK Neon Rider com 4 Dignitas. Caraca, mano, combina demais. Não achei que ia ficar tão bom, mas quando o olho do Alien tá aqui nessa cor roxo com rosa, fica irado. Ele tem mais uma HAL aqui, com 2 Titans holográficos e 2 LGB. Mais umas faquinhas legais, tem uma Butterfly Black Pearl top 1 do mundo e um M9 Ruby. Adesivinho solto aqui, Dignitas holográfico, mais ou menos 80 mil reais. Alguns adesivos dourados que valem uma nota por ser de Krakow 2017. São os principais Alpers pro players do CSGO, então indica que ele gosta desse tipo de player. E tem um adesivinho do Fallen que também gostei. Uma Cablo Jam 661, mais uma skinzinha massa. USP com 4 Vox e Glock com 3 Vox pra combinar. Cara, tem até uma skin mó nerfada aqui. Ninguém tem usado essa arma no CSGO, mas ele tem esse craft aqui caríssimo. Outra Neon Rider, dessa vez com 4 Reason, um pouco mais cara do que a outra com Dignitas. Dragon Lorezinha, interessante, com 4 adesivos diferentes. Mais duas faquinhas gema também, M9 Emerald e Butterfly Ruby. O inventário do cara não para, mano. M4 Imperador com 4 Titans. Que isso?
isso, velho? Essa skin deve estar custando uns 700 mil reais. Aí ele tem uma outra skin estranha aqui, mano. Ele gosta de LDLC, AK com 4 LDLC. Tem mais uma faca Fariais. Eu não tenho dúvidas que ele tá manipulando o mercado. Olha isso aqui, das 17 carambites Fariais Factor New, esse cara tem 4. E mais umas paradinhas aqui. Olha esse adesivo. Cada um 100 mil reais, então 400 mil aqui, só desses 4 Vox. Aqui ele tem até um Titan, galera. Um Titan e um iBuy Power. Coleçãozinha enjoada, os dois adesivos mais caros do CS. Cada um custando um pouco mais de 200 mil reais. Que coleçãozinha insana. Com certeza passa dos 8 milhões de reais que a gente viu aí no começo do vídeo. Talvez chegue a 2 milhões de dólares esse inventário. E ainda não é o inventário mais caro do mundo, mano. Vou deixar indicado aqui mais um inventário legal pra vocês acompanharem. E tô fazendo a seleção entre os maiores inventários da China pra descobrir qual que é hoje o inventário mais caro do mundo. Em breve eu trago o vídeo pra vocês.